Para celebrar o Dia Internacional da Mulher, a União de Freguesias de Marlim, São Pedro e Frossos organizou este sábado um jantar na Quinta do Cerrado da Casa, em Santa Lucrécia de Algeriz. O convívio contou com a presença de dezenas de mulheres que se reuniram num ambiente de grande animação. Nós temos aqui 180 mulheres que estão hoje a celebrar o Dia da Mulher, não propriamente dizer que hoje é o Dia da Mulher, porque o Dia da Mulher é todos os dias. As mulheres são por natureza umas guerreiras, umas lutadoras, e na verdade hoje juntamos para confraternizar, para conviver, e hoje é o nosso dia porque estamos em festa, porque conseguimos juntar muita gente. E a felicidade dela está aqui espelhada e esse é o nosso objetivo, fazer das nossas mulheres, mulheres felizes. Esta iniciativa já é feita desde 2016, que celebramos, que fazemos a festa dedicada à mulher desde 2016 e é totalmente promovida pela União de Freguesias de Marlim, São Pedro e Frossos. O transporte também, vieram para cá, algumas pessoas vieram de carro, mas também o transporte, vieram caminhonetas com as pessoas para cá, de forma que possam confraternizar, possam conviver, possam beber mais um bocado, quem sabe, e regressar em segurança para casa. Enquanto nós cá estivermos, e a prova é a felicidade e o número de pessoas que temos sempre nesta iniciativa, é para se manter. Eu acho que nós já somos uma força da natureza, as mulheres são por si só uma força da natureza, somos umas guerreiras e para elas, para todas elas, que sejam muito felizes, muita força, e estamos aqui para colaborar e fazer com que de facto elas sejam muito felizes e na nossa freguesia vamos continuar a dizer é bom viver em Marlim, São Pedro e Frossos. 180 mulheres marcaram presença na festa para comemorar o Dia da Mulher, onde a animação não faltou. A autarquia de Marlim, São Pedro e Frossos promoveu esta noite inesquecível às mulheres desta união de freguesias, em que o valor do jantar reverteu na sua totalidade a favor das festas em honra de São Pedro e São Miguel.